Cadro Rosa é uma plataforma digital que une, num mesmo ambiente, quem faz e produz música com quem consome música profissionalmente. As pessoas têm uma demanda muito grande por música, mas não sabem onde encontrar essas músicas certificadas e licenciadas, prontas para serem inseridas, para serem sincronizadas em produtos comerciais. As pessoas podem pesquisar essas obras por temas, por nomes, por gêneros, por países e terem obras certificadas e licenciáveis para as suas produções. A produtora pode licenciar essas obras diretamente na plataforma da Cedro Rosa. Ela faz uma consulta de preço, nós imediatamente mandamos a resposta e é tudo feito na plataforma da Cedro Rosa. É muito simples. A ideia é que todo o processo se realize dentro da plataforma da Cedro Rosa em 3 cliques, 4 cliques no máximo. Ele realiza os pagamentos na plataforma Cedro Rosa, recebe automaticamente a licença de uso e recebe junto o arquivo para ser utilizado. In my work as a Swedish gastronomy journalist, I've written several books about the subject. And right now I'm working on a documentary about Brazilian food. And for the moment, I'm in Rio de Janeiro, and I'm also searching music for this, a soundtrack for this documentary. And then I'm using Cedro Rosa, who has a list of music. It's very easy to search. I can get a feeling from Rio de Janeiro or Brazil in general. And then when I find what I want to have, I can easily contract it right on the computer and get the rights to use the music in my documentary. So it's very convenient and I use it a lot. Samba é nossa alegria! DJ Falcão! Mexe daqui! Tsunami! Ei! Com a facilidade de produção, as pessoas se autoproduzem de uma maneira muito rápida e muito eficiente. E pegam aquele material e jogam na internet. Agora, o fato de colocar na internet está colocando disponível no mercado, mas aquela obra precisa de uma certificação. O que é uma certificação? A certificação é um código internacional de obras para ela ser identificada e certificada no mundo. Só assim ela pode receber royalties no mundo inteiro. E é essa certificação que a Cedro Rosa faz. E tudo pode ser feito automaticamente. Qualquer compositor ou qualquer cantor pode abrir uma conta online na plataforma da Cedro Rosa. Isso é muito simples, basta um nome e basta um e-mail. Ela vai mandar o arquivo sonoro em MP3, vai mandar as letras das músicas, vai mandar fotografias, qualquer coisa que ela queira que seja ligada à obra. Quando ela recebe uma obra, ela registra essa obra nas associações de gestão coletiva e automaticamente essa obra gera um código internacional de obras, ISWC. Ao fazer isso, ela está habilitando esta obra a receber direito autoral cada vez que ela for utilizada. Meu saravá para o Salgueiro, Rio de Janeiro, meu padroeiro. Meu saravá para a Portela, adoro ela, para a favela. Meu saravá. Cedro Rosa é uma empresa que tem o DNA brasileiro. Ela surgiu no Rio de Janeiro, funciona em Ipanema, com seus estúdios de áudio, de vídeo, seu TI. E ela tem uma operação internacional já em funcionamento em Nova York para cuidar de todos os contratos de representação internacional. Nos próximos 2 anos está abrindo uma unidade em Tóquio e outra na Europa, em Paris.
Bonjour, je m'appelle Yann Desbois. Je voudrais vous inviter à connaître la plateforme numérique Cedro Rosa Digital. Nous unissons ceux qui font de la musique en tant que compositeurs, groupes, musiciens et ceux qui utilisent la musique à des fins commerciales. En tant que producteurs de films, télévision, publicité, internet, etc. Ceux qui font de la musique peuvent enregistrer et certifier leur œuvre dans le monde entier. Cela leur donne le droit d'auteur. Chaque fois que leur musique est utilisée, c'est une protection solide contre le piratage. Les utilisateurs de musique peuvent obtenir une licence pour ces œuvres avec l'assurance qu'elles sont certifiées dans le monde entier. Tout se fait en ligne sur la plateforme de Cedro Rosa. Je vous invite à ouvrir votre profil maintenant. We here at Cedro Rosa have a very exciting new service to provide for you globally and in 10 different languages. We try to connect musicians with producers all over the world. So if you have songs that you want to upload onto our platform, all you have to do is fill out the information, sign a contract, and it becomes immediately available to people who want to license it into TV series, movies, documentaries, and any other visual form of media. We also upload these songs onto distribution services such as Spotify, Deezer, YouTube, and many other places. Transparency is the name of the game. I myself as a musician know how difficult it can be to understand the legalese behind licensing, but this makes things so much easier. And we're really excited to provide this service for you guys. Cedro Rosa é uma plataforma digital que une, num mesmo ambiente, quem faz e produz música com quem consome música profissionalmente. As pessoas têm uma demanda muito grande por música, mas não sabem onde encontrar essas músicas certificadas e licenciadas, prontas para serem inseridas, para serem sincronizadas em produtos comerciais. As pessoas podem pesquisar essas obras por temas, por nomes, por gêneros, por países e terem obras certificadas e licenciáveis para as suas produções. A produtora pode licenciar essas obras diretamente na plataforma da Cedro Rosa. Ela faz uma consulta de preço, nós imediatamente mandamos a resposta e é tudo feito na plataforma da Cedro Rosa. É muito simples. A ideia é que todo o processo se realize dentro da plataforma da Cedro Rosa em 3 cliques, 4 cliques no máximo. Ele realiza os pagamentos na plataforma Cedro Rosa, recebe automaticamente a licença de uso e recebe junto o arquivo para ser utilizado. In my work as a Swedish gastronomy journalist, I've written several books about the subject and right now I'm working on a documentary about Brazilian food. And for the moment, I'm in Rio de Janeiro, and I'm also searching music for this a soundtrack for this documentary. And then I'm using Cedro Rosa, who has a list of music. It's very easy to search. I can get a feeling from Rio de Janeiro or Brazil in general. And then when I find what I want to have, I can easily contract it right on the computer and get the rights to use the music in my documentary. So it's very convenient and I use it a lot. Samba é nossa alegria! DJ Falcão! Mestre da Mix! Tsunami! De produção, as pessoas se autoproduzem de uma maneira muito rápida e muito eficiente.
e pegam aquele material e jogam na internet. Agora, o fato de colocar na internet está colocando disponível no mercado, mas aquela obra precisa de uma certificação. O que é uma certificação? A certificação é um código internacional de obras para ela ser identificada e certificada no mundo. Só assim ela pode receber royalties no mundo inteiro, que é essa certificação que a Cedro Rosa faz. E tudo pode ser feito automaticamente. Qualquer compositor ou qualquer cantor pode abrir uma conta online na plataforma da Cedro Rosa. Isso é muito simples, basta um nome e basta um e-mail. Ela vai mandar o arquivo sonoro em MP3, vai mandar as letras das músicas, vai mandar fotografias, qualquer coisa que ela queira que seja ligada à obra. Quando ela recebe uma obra, ela registra essa obra nas associações de gestão coletiva e automaticamente essa obra gera um código internacional de obras, ISWC. Ao fazer isso, ela está habilitando esta obra a receber direito autoral cada vez que ela for utilizada. Meu saravá para o Salgueiro, Rio de Janeiro, meu padroeiro. Meu saravá para a Portela, adoro ela, para a favela. Meu saravá. Cedro Rosa é uma empresa que tem o DNA brasileiro. Ela surgiu no Rio de Janeiro, funciona em Ipanema, com seus estúdios de áudio, de vídeo, seu TI. E ela tem uma operação internacional já em funcionamento em Nova York para cuidar de todos os contratos de representação internacional. Nos próximos 2 anos está abrindo uma unidade em Tóquio e outra na Europa, em Paris. Esse é o Rio sendo Rio, Rio que abraça o Brasil, Rio que ginga com arte, a natureza e suas tradições. Rio de música, Rio de eventos, Rio de saúde, esporte, de lazer. Rio irmão que refresca o dia e nessa urbana nuance ensolarada, a magia colorida do carioca se enfeita de carnaval e a harmonia do seu brilho desfila em seus suntuosos espetáculos. Orquestra Música para Todos, Teresina, Piauí. Vamos trazendo o Nordeste também para o nosso 11º Rio Indies Festival, que é um trabalho desenvolvido de inclusão social através da música. E nós tivemos o prazer de tê-los nesse ano de 2020 participando do Música no Museu Internacional com concertos em cidades de Portugal e da Espanha. A orquestra, agora estamos trazendo o naipe de sopros, mas tivemos com eles nessa incursão internacional um naipe de cordas. Sucesso total e nas várias cidades onde tocaram, e que simplesmente a pandemia interrompeu essa grande manifestação que nós estávamos fazendo no exterior.
O projeto Música para Todos teve a honra de receber o recital da banda 16 de agosto, que em 2018 completa 50 anos. Em 2008, a banda 16 de agosto atingiu sua maior conquista e foi elevada à categoria de sinfônica. Mas a ideia surgiu em 2001, quando o maestro titular, Antônio Marmo Linhares, foi participar de um festival de música em Fortaleza e voltou entusiasmado propondo a criação da banda sinfônica. Ele recebeu todo o apoio do presidente da Fundação Cultural Monsenhor Chaves daquela época, que era o senhor José Reis Pereira. Desde então, a Prefeitura de Teresina, através da Fundação Monsenhor Chaves, tem trabalhado no sentido de concretizar esse sonho. Com 50 anos de existência, a Banda 16 de Agosto se consolida como um dos mais tradicionais grupos de música do Piauí e agora pode desempenhar as duas funções, de banda de coreto e de banda sinfônica, dependendo da ocasião. Vamos assistir agora ao recital da Banda 16 de Agosto, sob a batuta do maestro Antônio Marmo Linhares e a participação especial da soprano Gislene Daniele. Thank you.
Música para Todos na TV de hoje vai ficando por aqui. Na próxima semana você tem um encontro marcado conosco. Não perca! A gente se despede, mas muito mais você confere na nossa página www.projetomusicaparatodos.org.br, no Facebook Música para Todos. Voltamos na próxima semana com mais informações, música, arte e cultura para você. Até lá! Pluméria Windes, Raquel Messing, oboé, recém-nomeada professora assistente de oboé, História da Música na Texas University, Corpus Christi. Andrea Voy Rochefort, clarineta, participa do Clarinete Fast e se apresenta com a Filarmônica de Dayton, Reichmann Symphony, Lima Orchestra, Carmel Symphony, Cincinnati Chamber Orchestra, Cincinnati Symphony Orchestra, Lexington Philharmonic, West Virginia Orchestra, Fort Worth Symphony, Corpus Christi Symphony e Midland Orleans Symphony, Victoria Symphony. Tem também uma carreira de expressão nos Estados Unidos. Scott Poole, fagote, outro nome da maior ligação com o nosso festival, participou já de várias versões e é diretor da Academia de Talos Music, Festival e Academia em Sarajevo, Bósnia, e Herzegovina, professor assistente de música do Texas A&M University Corpus Christi, onde leciona fagote e faz parte do corpo docente de música de câmara do Orfeu Internacional Music Festival na Itália. Foi o fagote principal da Orquestra Sinfônica de Varsóvia e a Orquestra Sinfônica do Albany, a Orquestra Sinfônica de Savannah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.